O que é o amor? Definir o amor é fácil. Agora, quanto à parte do sentir, eu deixo para você. Ei, Cortana. Você gosta de mim? Os meus circuitos se ativam quando eu ouço a sua voz. Ei, Cortana. Você me ama? Vou precisar de algumas atualizações para poder lhe dar uma resposta sincera.